volta aqui e servimos a tanto e não rir. Olha, e eu tenho 8 vidas, eu vou tentar gastar 6 vidas hoje. Olha, olha, meu. Essa é a minha irmã que eu. Já começou aqui. Eu sou um advogado na Alemanha. Eu sou uma. Alas. Todo mundo. Sete vidas. Seis vidas. Isso é uma ser, galera. Se eu acabar as minhas vidas nesse episódio, eu vou ficar. Essa ser vai acabar. O que é que barato tem de mal então? Não, não, não. Vai, vamos cantar, vai passar mal. Vai passar mal, mal. E eu não sei o que eu. Caramba, Marisabel. Morreu toda, Marisabel. Vai, Marisabel. Uma 2018 foi bem, obrigado. Estamos em 2019! Não percebo nada.
Cinco vidas. Galera, vamos para outro vídeo. Galera, isso é tente não se assustar. O que é que vai ser? 9 vidas. Que susto é esse, cara? Não acredito. Não faz isso. Ei, galera, 8 vidas. Que barulho foi esse tempo inteiro? Tenta fazer isso. Que isso? Galera, ai, 7 vidas, galera. Agora já passamos 4 minutos, por isso só tenho 3 vidas. Não, galera, se os vocês deixam um like rápido, se tem uma vida oculta, uma vida de alguma. Rápido! Rápido! Oh, isso! Isso! Ai! Oh my gosh! Oh! Que? Foi eu de medo! Louder!
canal. O canal vai ficando por aqui, galera. Espero que tenham gostado. E eu deixarei mais vídeos. Eu deixarei o nome do canal do cara aqui na descrição. E falou.